galerinha, vamos fazer um bolo de chocolate sem lactose, sem leite de vaca. Vamos aos ingredientes. Vamos precisar de 3 ovos, 1 xícara de açúcar, meio copo de óleo. Vamos precisar do granulado, do Nescau e da farinha de trigo. Vai 3 copos desse. 3 copos de farinha de trigo. O leite de coco eu vou acrescentando aos poucos e vou mostrando para vocês o ponto da massa. Esse Nescau, este aqui que eu compro para minha filha, ele é alérgico, contém soja. Ele é feito de cacau, não tem leite. Pode fazer tranquilo que vai dar certo. Esse aqui também ele não tem leite. Ele é feito de cacau também. Olha lá, ó. Alérgicos contém soja. E pode conter amendoim, esse. Esse também a minha filha, eu sempre compro pra ela e não dá alergia nela, porque ela tem alergia à proteína do leite. Vamos lá fazer o bolo? Agora vamos jogar os ovos. Açúcar. E o óleo. Agora vamos mexer assim. Quem quiser fazer na batedeira também pode. Mas eu gosto de fazer meus bolos todos na mão. Vou colocar o Nescau assim. Aí se eu ver que preciso mais, eu coloquei menos de meio copo de Nescau. Aí já eu falo se vai precisar de mais. Porque eu gosto dele mais escurinho. Aí quem quiser a massa mais clara. Vamos jogar a farinha de trigo. 3 copos. Agora já joguei a farinha de trigo, vou colocar o leite de coco. Vou jogando assim o leite de coco. Agora vou mexer e depois eu coloco mais. Leite de coco vocês vai colocando aos poucos e vai mexendo a massa. Agora coloquei mais leite de coco. Vamos amassar de novo. Aí vai ficando bom. O Nescau eu vou deixar esse tanto mesmo, menos de meio copo de Nescau. E agora a massa já tá quase ficando pronta. Eu vou mostrar para vocês a textura da massa. A massa fica assim, gente, ó. Dessa textura. Olha que massa linda que ficou, ó. Ela ficou muito boa mesmo. Agora vamos colocar na forma. Naquela forma de pudim mesmo. Aí vou jogar. Aí vocês colocam na forma untada, viu, gente? Untada e esfarinhada pra. Já coloquei na forminha, né? Agora eu vou colocar para assar no forno pré-aquecido a 10 minutos e vou colocar para assar por 45 minutos mais ou menos. Aí vou ficar olhando, assim que ficar pronto eu mostro para vocês. Agora numa vasilha a gente vai colocar o Nescau. E vamos colocar o leite de coco. E vamos mexer. Isso aqui é para fazer a calda do bolo. Que a gente vai jogar por cima do bolo e colocar o granulado por cima. Aí vocês vão mexendo.
Vai ficar tipo um brigadeiro, mas só que brigadeiro sem leite. Olha como é que ficou lindo. Cresceu bastante. Vocês podem colocar numa forma maior. Eu só tinha de pudim mesmo. Aí eu coloquei nessa mesmo. Mas vocês podem colocar numa forma maior de furo. E eu deixei, ele ficou 35 minutos assando. 35 ficou ótimo. 35 minutos no forno. Agora eu vou esperar esfriar. Hora que ele esfriar, eu vou desenformar ele e vou colocar a calda e o granulado. Eu mostro pra vocês. Agora, gente, o bolo eu já desenformei. Coloquei ele assim, né? Numa tampinha que eu tinha aqui, numa vasilha maior. Aí agora eu vou jogar a calda por cima. Aí vou jogando a calda por cima assim, ó, do bolo. Vou esparramar. Aí vocês esparramam essa calda no bolo inteiro. Agora já joguei a calda toda, agora vou jogar o granulado. Esse bolo fica muito top. Vocês vão fazer aí, vocês vão amar essa receita. Agora, gente, vou cortar ele pra vocês verem. Olha o tanto que ele ficou fofinho, ó. Olha, ele tá espedaçando de tão fofinho que ele fica, ó. Olha pra vocês verem a massa. Essa massa é muito boa. Olha pra vocês verem o jeito que ele ficou, ó. Olha a massa. Ficou fofinha. Façam aí, deixe o like, se inscreva no nosso canal, compartilhe. Fica todos com Deus. Jesus abençoe cada um de vocês.